что палестинцев. I did.
Deixa em cima do prédio lá, meu camaradinha. É tão difícil assim pra tu, mão? Sim. Porra! Fazendo favor, põe ali, deixa ali em cima lá. Sim. Deixa ele em cima lá, irmão. Filha da puta, arrombado. Tira no cu essa porra. Que pendejo. Nojento. Just move it.